Vamos lá. Nossa, não manda agora. Eu pedi o Charlie Brown fazendo malabarismo com skate. Se você... Como... Perdão. O Charlie Brown fazendo malabarismo com skate. Do que apareceu, é. Me... Ah, gênio. Gênio, mas você é um imbecil. Eu não conheço esse desenho. Era pra fazer o Chorão fazendo malabarismo com o skate, não o Charlie Brown fazendo malabarismo em cima de um skate. É o Charlie Brown, pelo amor de Deus. Eu vou sair da call agora, tá? Só um pouquinho. Porque olha o que o outro escreveu pra mim. Muito bom, opa. Caiu fazendo malabarismo em skate. Olha, parece um pouquinho. É o Caiu. Eu fico... Ficou malária, né, Pavareta? Meu Deus! Meu Deus! Parece que ele tá jogando umas bolas de energia pra longe. E por que cortou o pescoço dele? O que, que é isso? É a gravatinha, pô. Ele tem gravata? Parece... Isso aqui? Nossa senhora! Caralho, que merda! O rabo tá atrás da perna. Macaco, cara, tá de frente. Você quer ver o rabo? Macaco. Eu não sei lá o que é isso com essas bolas aí pra cima. Não é. Cara, tá ruim pra caralho mesmo, meu Deus. Tá incrível. Pantera cor-de-rosa com bambolê. Não, é possível. Olha aí, foi bem fácil, bem fácil. Ah, não, não, tá feio, mas tá entendível. Isso, bom. Eu só alterei um pouco a frase, mas tá a mesma coisa. Quem foi que desenhou aquela majestosidade? Não, mas tá a mesma coisa, não. Pera aí, deixa eu ver. Pantera cor-de-rosa só no bambolê. É isso aí mesmo, aí. Aí, ó. Caralho, foi o pato? É porque minha pantera tá parecendo um cachorro, mano. Tem coisa errada. Eu não sei como é. Tá parecendo o Clifford. É, sim, o gigante com rosa. Vambora. Olha, dele ficou bom, hein? Isso só mostra que ele sabe como é que é a pantera cor-de-rosa, não é assim? Não, eu pesquisei. Ah, eu fiz de cabeça. Já ia te elogiar, mas isso é horrível. A conclusão tá vendo fantasiado de Kermit, o sapo do Muppets. Cara, meu Deus, olha, ele teve que desenhar. Nossa, mano. Meu Deus, peraí. Que isso? Por que a barba dele é cinza? Mano, isso, pô. Meu Deus, que Lula, velho. Lula, de novo. Teletubbies. Foi você. Foi você que estragou tudo. Mas olha o que chegou pra mim, velho. Isso aqui que eu faço. Meu Deus do céu, cara. Ah, desenho Teletubbies sem fantasia na cabeça. A criança horrorizada. A criança horrorizada do lado. Cadê ele, velho? Que porra é essa? Criança sendo surpreendida pelo pôr do Teletubbies. Ah! Não tá errado. Eu tentei. Eu tentei fazer o Tiki Wink, mas não lembrava o que tinha na cabeça dele. Nossa, mano. Lembro o que eu pedi pra desenhar, né? Mario Flamenguista. Esse é fácil. Pato que desenhou, né? Não, foi o. Ficou bom. Foi bom. Isso aí foi ok. Um pouco torto, mas ok. Até porque não tem nem como errar. O Mario Flamenguista. Eu não sei, mas com a Lê pode ser que fique um negócio diferenciado, hein? É verdade. E aí, Alezinho? Não consegui. Vamos ver. É demais pra mim. Eu só vi o Mario. Faltou um pouco de coisa aqui. Mario estragado. Mario. Eu me perdi nas ferramentas ali. Mario Bros. Aí, pronto, acabou. Acertar metade, um round of applause. A round of applause. Louro José no Ratinho. Cara, será que o Henrique pegou? Não. Não, foi o Lacote que pegou. Olha o toast ali, ó. Meu Deus, ele colocou a porra da Ana Maria Braga atropelada de novo, meu cara. Sai. Eita, nojo. Cara, tá porra, xarope. Não é possível que foi isso que virou. Eu lembro. Eu pensei que o seu carro formado de maga. Meu Deus. Foi isso que virou. Olha como é que terminou isso, cara. Galinha criminosa matando o rato. Muito bom. Era o Louro José no Ratinho, cara. Virou a galinha criminosa matando o rato. Tem galinha atirando em ratos. Muito bom. Nossa, cara, pelo amor de Deus. Porra, xarope, dá. Coloca um detalhe da pata dela sobre a arma. Promoção de Black Friday na loja do Alê com o Júlio esbarganhando. Meu Deus do céu. Não tem nem como desenhar isso. Computec. Caralho. Ficou muito ruim. Foi incrível, velho. Cadê o Júlio? Eu consegui fazer o Alê, faltou o Júlio. Isso aí é o Alê? Por que que ele tem asa? Não, porque... Por que ele tem asa? Não, é porque ele não é asa. Tentei fazer ele marombom, só que não deu. Parece a asa.
Porra, que isso? Ele tá com asa, velho. Caraca. Adivinha o que aquela coisa escreveu pra mim desenhar. E olha lá, quer dizer que tu tá malhando pra caralho e te chamou de frango ainda. Tem asa. Né? Olha aí, ó. Adivinha o que ele escreveu pra mim desenhar, pato. Carro de promoção da Computec. Adivinha que carro que eu fiz? Ai, meu Deus, é óbvio. Óbvio. Ali. Olha o Toshi ali, olha você ali, Patinho. Eu no vendo. Fusca com o Pato no carona. É sempre Fusca, dele, paraquedista. Eu consegui estragar, tá? Ficou ruim. Olha isso aqui, ficou ruim. Ah, merda. Não, não, tá bom, pô. Tá uma bosta. Foi literalmente o que eu escrevi. Foi ok. Caindo de paraquedas, não. Paraquedista. E não consegui deixar esse negócio ruim. Duvido que você deixou pior que isso aqui. Porra! Muito bom. Cara, tem um pedaço de laranja caindo junto com ele gigante ali atrás. Que porra é essa? Seu paraquedas. É realmente... Eu tentei fazer meio que um zóio, velho. Fim de cabelo preto pulando de paraquedas. Ah, não tem, ninguém deu. Porra. Patrick Estrela fumando a véia seca. Meu Deus, era nossa, era eu. A véia seca. Era eu. Qual é, véia? O Patrick, aí eu, né? o Patrick cara, drogado. Parabéns, parceiro. Gente, eu tentei desenhar um bong. Eu não sei desenhar um bong. Cara, eu acertei médio, é. Não, deu pra acertar. Nossa, ficou parecendo aquele personagem do McDonald's. Eu entendi o seu tiro. Cara, tá parecendo o Shake. É. Isso, Shake, um pouquinho, mas acertei. Aí eu identifiquei o Patrick. Patrick mamando de narguile. É isso mesmo. É, o bong é o narguile, né? É a mesma coisa. É, não, é diferente, eu acho. Shrek nordestino, Oxente. Ai, ó. Nossa, filho. Olha, ficou olha. Muito bom. Ô burro, vamos cortar as gargantas. Que isso? É o Shrek do cangaço. Shrek do cangaço. Olha. Ficou bom. Eu queria fazer a peixeira, mas não deu tempo. Meu Deus, olha. A Lezinha vai surpreender. Aí, olha. Incrível. Ah, cara. Ele nem escreveu certo. Shrek! É Shrek! Ah, mas acertou! O Shrek, me convence! Tu viu o desenho, né? Carro em formato de mouse. Caiu pra mim! É lógico! É lógico! Ah, ele é bobão! De novo essa porra dessa Ana Maria Braga atropelada, isso cara! Isso é um Fusca, gente! Fusca! Fusca! Faz um índio, Helena, faz um índio, faz um índio! É o Fusca C. Muito bom, velho. Em minha defesa, a única coisa que o Lacoste errou foi que ele pôs o traço. Aí eu pus o traço. Esse Fusca veio do Scar, é o Special Edition. Meu Deus. Parece uma banana e duas bolas. Henrique. O que é isso? Eu não sei desenhar isso. Ele era um cachorro. Sonic Haz. Ah, foi você, não. Cara. Fui eu. Foi você, velho. Meu amigo. Olha. É óbvio, né? Ah, eu escrevi o que eu vi. Que é isso, cara? Por que ele é cinza? É por causa do meme do Fred Mercury. Eu não gosto dessa porra. Exatamente. Deus. Você não parou pra pensar que as pessoas aqui podiam interpretar outra coisa? Sonic mandando Titi 88 pro caralho. Meu Deus! Era o meme do Fred Mercury. Parabéns, você conseguiu piorar um negócio que já tava ruim. É porque o Fred Mercury tem um bigode, cara. Vá pro caralho! Vá pro caralho! Uma tomando açaí na praia, óbvio. Ah! Aí, lógico, né? Olha lá, que maravilha! Não, pera aí. Eu esqueci do nariz dela, acabei de lembrar. Eu acho que o Alê tem cara na Dilma. Ele tem cara na Dilma, hein? É muito bom, Henrique. Eu vou fazer o álbum da Dilma pro Celi. Boa, Dilma vai. Tomando açaí. Ah, faltou sol na praia, dava pra ver, botei sol. Em como é que chegou aquilo em mim? Ué. Tá, pera aí. O que o Igor desenhou? Calma lá. É a Dilma. O vento. Cara, pelo amor de Deus. Açaí sabor vento. Consegui. Você pode ter conseguido, mas você foi um gênio. Porque... É. Rapaz. É a Dilma, cara. Dilma estocando vento e tomando chá roxo. Foi quase isso.
Ah. Eng em modo avatar, dobrador de narguilê. Nossa. Ah, mano. O Alê se fudeu. Ele não sabe, ele não sabe nem o que, que é avatar. Nem que é Eng. Que porra é Eng? Eu desenho. Eu tinha que chegar pra mim. O Alê pegou meu desenho três vezes. Olha o que eu achei que era. Caralho, velho. Olha isso aqui. Eng manda matar no brother da Guilherme. Uma caveira, uma cobra se afogando no oceano. Guilherme com uma porracha. Ai, meu Deus. O Alê desenhou meus desenhos três vezes seguidas. Caralho, que é isso, mano? Olha. Cara, sabe o que isso pareceu, velho? Olha o que eu escrevi, velho. Porra, mano. Cara, que é isso, mano? Arquimedes afogando aquilo. Não, isso começou com Eng em modo avatar dobrador de narguilê. Terminou com Arquimedes se afogando, aquilo. Muito bom. Eu sou muito Linkin bom, né? Park, dele, só que Link todo mundo Park. É porco. É Link Meu Park. Deus! Meu Deus do Link céu! Park. Porco Bennington. Cara, não. Olha o que o Alê achou que Meu era. Meu Deus, não. Cabeça de porco na mão. Não, não. Não parece uma mão, que... não. Você que... Você tem que concordar comigo. Não parece uma mão segurando a cabeça do porco? Caralho. Parece. É, aí é o que eu fiz. É um mãozão, inclusive. Oh. Caraca, que incrível. O que, que o Pato achou que é? Cabeça da Peppa Pig, sendo mentira. Caralho. Credo, cara. Isso que é o Linkin Park. Linkin Park. Eu sou o Dragão Guerreiro. Tigresa! Velho, será que foi até o fim? Eu não sei. Tigresa! Mano. Ficou horrível. Tigresa! Everybody was. Tigresa! Tigresa! Fico pelada! Eu sou o Dragão Guerreiro! Caralho, ficou horrível! Kung Fu Panda falando pra gente ficar pelado. É. Kung Fu Panda! Meu Deus, que cara, eu tô até com medo, velho. Ah! Meu Deus, era isso! Era isso! Que, meu querido, eu achei que era um panda falando raio assustando um cachorro! Como que virou isso aqui, velho?